com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer a parte, sei lá, mil de tretas do K-pop. Se não me engano, essa é a parte 10, ou seja, já temos 10 vídeos dessa série. É, sem sombra de dúvidas, a série mais longa desse canal, porque literalmente... É a série eterna, gente. Tem tretas o tempo todo. E nessa versão tem algumas tretas recentes que abalaram o mundo do K-pop, mas também... Tem, na nossa opinião, uma treta antiga que a gente considera a maior treta da história do K-pop, que você não sabia, mas que é o momento. Então fica até o final, que esse está sendo um dos quadros mais legais de fazer. Mas se você já caiu nesse vídeo, se inscreve no canal, dá like no vídeo e já deixa o seu comentário para engajar, por favor. Sim, engajamento é muito importante pro YouTube. Além disso, também vai seguir a gente nas redes sociais, nos nossos Instagrams pessoais, no Instagram do canal. A gente começou na Roxinha também, então vai seguir a gente lá. A gente tá assistindo várias coisas com vocês lá, então não deixa de conferir. Fazendo live sempre, então tá bem legal e bora pro vídeo. A primeira notícia que a gente veio trazer pra vocês foi uma atualização do caso Minai de Min. A gente sabe que no ano passado a gente inclusive fez vídeo falando sobre esse caso. A Minai veio ao público pra poder expor momentos em que a Jimin, líder do AOA, havia maltratado ela ao longo da carreira do grupo. Esse caso teve muita repercussão no ano passado e a própria Jimin pediu desculpa e saiu não só do AOA, mas do olhar público mesmo. E sim, gente, de fato a Jimin depois disso se aposentou totalmente da indústria, a gente não sabe mais o paradeiro dela, inclusive de algumas outras integrantes do AOA que também deram uma afastada nas redes sociais e afins, a gente não sabe inclusive qual vai ser o futuro do grupo daqui pra frente, porque essa coisa de bullying na Coreia, né, é uma coisa que pega um pouco pros grupos que são acusados de se envolver em polêmicas dessa forma. E a Minaj chegou várias vezes ao longo desse último ano em suas redes sociais fazendo posts super crípticos, super problemáticos, porque era uma menina que tá precisando de ajuda mental mesmo, psiquiátrica. De verdade. Já tentou, infelizmente, tirar a própria vida algumas vezes. Então, tá sendo um momento muito complicado. O problema é que a Dispatch, há um tempo atrás agora, umas semanas atrás, fez um exposed contando outras versões da história e outros lados, dessa vez com conversas exclusivas e prints de conversas no Kakao, que é o WhatsApp coreano, que mostra que sim, a situação do grupo era um pouco complicada, mas que não era só a Jimin, aparentemente, que era a complicada da história, que ambos os lados, né, e não só as duas, como todas as outras meninas do grupo que também estavam envolvidas na história, ou seja... Foi uma coisa que a gente vai ler algumas coisas que aconteceram aqui pra você, de algumas trocas de mensagens, mas que deu a entender que não era só o lado da Minai que era o certo. No Exposed, inclusive, tem algumas mensagens da própria Minai com a Jimin dias antes do Exposed da Minai, e pelo visto estava tudo bem entre elas. Nas mensagens elas falavam que se amavam e que elas iam procurar ficar bem, que estava tudo certo. Eu te amo, Minai. Me desculpe e obrigado, Ani. Por favor, me abraça na próxima vez. Claro, vamos não ficar doentes, Minai. E a conversa que foi liberada pela Dispatch foi a conversa que reuniu todas as integrantes do AOA, inclusive a Choa, que era uma integrante que já tinha saído do grupo, estava bem afastada da mídia. E o teor dessa conversa foi para tentar apaziguar a situação, para todo mundo entender o que estava acontecendo e para as meninas se resolverem entre si. Ou seja, as meninas estavam tentando uma reaproximação mesmo anos depois das maiores brigas do caso e mesmo anos depois da Minai e da Choa, ambas já terem deixado o grupo. E a Jimin vivia pedindo desculpa, mas dizendo que não se lembrava de ter sido tão agressiva e ter provocado tantos sentimentos ruins na Minai. A Minai, por sua vez, não aceitava as desculpas e falava: ah, mas quem bate esquece, quem apanha não esquece. E as outras meninas tentavam mediar a situação, tentavam chegar no meio termo, num consenso, porque estava muito difícil. E as mensagens mostravam que estava muito difícil, principalmente pela Minai. E depois dessa grande chuva de acontecimentos e um tanto de coisa, a gente já falou que a Jimin se afastou, né, do olhar público, se aposentou da indústria, e a Minai continuou mandando diversas mensagens pra ela, com teores bem assustadores, inclusive. Escuta, Jimin, você mexeu com a pessoa errada. Enquanto eu viver, eu vou me vingar. Você pediu por uma faca na minha casa, vem, eu tenho várias facas, e você não seria capaz de me esfaquear. Sua mãe não sente remorso por ter uma filha que foi o motivo pelo qual a filha de outra pessoa pensou em morte todos os dias? Também foi liberado nesse mesmo arquivo algumas outras mensagens que a Minai mandava para staffs da FNC e também mensagens que as próprias staffs trocavam entre si, coisas como o seguinte: a Minai é assustadora, ela passou um pouco dos limites hoje. As conversas foram repercutidas na mídia de forma ultra publicizada e fica a indagação de quem que era realmente o vilão e o culpado dessa história. Que lado que você ficou depois de ver essas últimas atualizações do caso? O que que você pensa a respeito? Já deixa aqui pra gente e já comenta. Para o nosso segundo caso, a gente vai trazer aqui uma treta muito épica do K-pop que muita gente não sabe. Cara, essa treta envolve literalmente o primeiro grande idol do K-pop, Soo Taeji. Soo Taeji and the Boys foi
primeiro grande ato do K-pop, inclusive o ID fazia parte desse trio. É um ato de hip-hop que revolucionou toda a música na Coreia, inclusive pessoas como BTS, que acreditam muito em Soteji and the Boys, a sonoridade que eles produziam, principalmente no início da carreira. Então o Soteji foi uma pessoa que revolucionou muito a indústria sul-coreana, na música, na arte, na mensagem que as letras diziam, e deu uma nova cara pro K-pop que a gente conhece atualmente. E a treta é ligada com uma menina que fez Penthouse. Sim, gente. Idia. Ela sempre foi uma atriz muito reconhecida na Coreia, mas ela tá no seu pico agora, no seu maior sucesso, porque Penthouse é um dos dramas mais famosos da Coreia atualmente. Inclusive, acabou há pouco tempo atrás. Mas o que pouca gente sabe é que em 2011 ela viveu um dos maiores escândalos da carreira dela. Ela era a atriz principal do drama Athena's Goddess of War, e nessa época ela também iniciou um relacionamento com Jang Woo-sun, que era o seu co-star nesse drama. Nessa época que estourou o maior escândalo do K-pop. Ninguém sabia, mas ela e o Soteji foram casados por anos, sem ninguém saber. E em 2011 todo mundo descobriu que eles estavam divorciados. O quê? Quê? Peraí, calma, vocês estão entendendo que o primeiro grande idol do K-pop, o primeiro grande artista do K-pop, foi casado com uma das maiores atrizes da Coreia por anos. E ninguém nunca soube disso, ninguém nunca fez a mínima ideia. Só descobriram depois de anos deles terem separado. Ou seja, recapitulando tudo o que aconteceu, eles se casaram no auge da carreira dele nos anos 90. Ela era uma menina de 17 para 18 anos e eles se casaram em segredo, depois foram morar durante boa parte do casamento deles nos Estados Unidos. Rolou ali um relacionamento um pouco caótico, um pouco abusivo, rolou até alienação parental por parte dele, onde ele não permitia que ela conversasse com as pessoas mais próximas dela, como familiares e amigos, por ela ser muito nova. Eles tinham uma diferença de idade aí considerável. Bom, a manipulação acabou ocorrendo e tudo mais. Eles se separaram eventualmente, e assim que ela tava no topo mesmo, cravando seus primeiros grandes doramas, sendo protagonista, estando indo em frente dos holofotes, veio esse balde de água fria da galera descobrir que ela foi casada. Na época, o Soteji tava até noivo de outra mulher, que atualmente é a esposa dele. Mas assim, como ele já não era o idol, tudo mais, a galera meio que não ligou, mas a carreira dela foi super implicada e ela sofreu um blacklist pesado durante anos, inclusive o grande comeback dela pras telinhas, que graças a Deus foi a grande guinada, né, pra limpar a imagem dela desse escândalo, foi agora com The Penthouse, essas últimas três temporadas que ela interpretou a protagonista. Mas assim, até então, cara, a carreira dela meio que ficou naquele limbo, na geladeira, por assim dizer, porque a galera começou a odiar ela a troco de nada, só pra ela ter sido uma pessoa que casou com uma pessoa que ela foi apaixonada. Ele que casou no auge da carreira dele, que escondeu isso de todo mundo, de todos os fãs, e foi um escândalo imenso. Inclusive, muito se acredita que Fiction do Bicho foi escrito com base nessa história. Inclusive, em 2014, ela foi em um programa de variedade na Coreia e ela abriu muito sobre como era esse relacionamento dela com o Soteji. Aprendi que não é simplesmente uma questão de me esconder atrás de uma pedra quando você está escondendo um segredo de uma celebridade que toda a nação conhece. Houve momentos em que tive que desistir de muitas coisas por causa disso. O amor que eu tinha escolhido era aquele que era secreto a tal ponto que eu não poderia nem mesmo permitir que um esquilo me visse. Eu não poderia contar a ninguém. Eu não poderia ter me sentido mais sozinha. Por fim, cheguei a um ponto em que me acostumei a ficar sozinha e percebi que isso era um veneno pra mim. Foi quando a coisa foi longe demais. E ela chegou a dizer que ela não podia nem falar pra família dela com quem ela estava casada e que ela ficou sem conversar com eles por 7 anos. Pouco tempo depois, o Soteji também veio dar o lado dele da história e ele disse que eles se casaram com o consentimento dos pais, refutando isso que ela disse que a família dela não sabia. Mas o que vocês acham sobre isso? Comenta aqui embaixo que a gente quer saber. Então agora vamos falar de uma treta um pouco mais recente. A treta do BTS com a Billboard. Com os últimos lançamentos do inglês BTS, BTS tem ganhado aí cada vez mais fama nos Estados Unidos e mais poderio nos charts estadunidenses. E com isso vieram algumas coisas que muita gente se sentiu extremamente ofendida, que foi essa última entrevista que o BTS fez com a Billboard. Sim, muitas pessoas, elas têm a teoria de que os fãs estariam manipulando os charts e por isso as músicas não saíram no top 10 da Hot 100 da Billboard. E em entrevista à Billboard, os meninos foram perguntados sobre essas teorias de manipulações de charts. Diretamente. E o Namjoon deu a seguinte resposta. É uma pergunta justa, mas se houver uma conversa dentro da Billboard sobre o que o número 1 deve representar, então cabe a eles mudar as regras e fazer o streaming pesar mais no ranking. Bater contra nós ou nossos fãs por chegarmos ao primeiro lugar com vendas físicas e downloads, não sei se isso é certo. Parece que somos alvos fáceis, porque somos uma boy band, um ato de K-pop e temos essa grande lealdade dos fãs. E na entrevista, o Shin Yeon-jae, que é o presidente do selo BTS da Big Hit Music, também foi questionado se a própria agência organiza os fãs para manipularem os charts.
não seria bom se realmente tivéssemos a capacidade de arquitetar tal coisa? Eu entendo que existem desenvolvimentos de mercado que são perturbadores para algumas pessoas, mas não acredito que o mercado dos Estados Unidos possa ser facilmente superado apenas por downloads. Achamos que o impacto das músicas foi demonstrado de várias maneiras e estamos orgulhosos dessas conquistas. Obviamente os fãs não ficaram nem um pouco contentes com essa perseguição do BTS, porque obviamente como eles são um ato que não são do eixo, não são estadunidenses ou da Grã-Bretanha, né, que é o que a gente sempre estava acostumado em ver nas primeiras posições dos charts mundiais, muitas pessoas têm essa desconfiança e essa xenofobia com atos de fora, né, mas a grande verdade é que os meninos são um dos maiores grupos do mundo e da história, um dos maiores atos da música atual, e se a galera não tá feliz com a forma que os charts contabilizam os pontos entre as que o artista tem que ganhar pra subir nos rankings e ficar no top 10 dos charts, eles que mudem as regras. Exato. Não é culpa do BTS, porque se tá todo mundo incorrendo dentro da legalidade, eles não podem fazer nada se os meninos têm literalmente um dos maiores exércitos ao lado deles, entendeu? Mas o que, que você acha dessa polêmica? Vocês acham que é uma pergunta justa já se fazer aos meninos, já que eles estavam sendo entrevistados, ou que foi uma pergunta deselegante? Comenta aqui pra gente. A próxima treta que a gente veio trazer pra vocês envolve a IU, né? A maior solista da história do K-pop, a pessoa que faz parecer ter perfect all kills fácil, né? Ela faz parecer fácil ele sempre ganhar os packs. Inclusive, a gente tem um perfil solo contando toda a carreira da IU. A gente vai deixar aqui pra vocês, se vocês quiserem conhecer um pouco mais sobre ela. E a treta que a gente vai falar aqui foi no lançamento do álbum Cheshire, mais especificamente em uma b-side chamada Zezé. A faixa Zezé foi inspirada no livro Meu Pé de Laranja Lima, do escritor brasileiro José Mauro de Vasconcelos. Ele foi lançado em 1968 e já foi traduzido para 52 línguas, entre elas o coreano, onde também foi publicado em quadrinhos. O livro retrata a história de Zezé, que é um menino de 5 anos de idade, uma criança que era muito travessa, apanhava muito em casa e tinha como seu melhor amigo, o seu confidente, um pé de laranja lima que ele chamava de Minguinho. E a acusação principal é que a IU teria sexualizado Zezé nessa música, principalmente com base nessas letras. Zezé escalha a árvore, beija suas folhas. Você é tão ingênuo como uma criancinha, mas ainda assim é tão sujo. E muitas pessoas têm apontado isso como problemático por Zezé ser uma criança. E além do fato da IU ser a eulírica da história, né, ela que está narrando a história, e talvez ela teria se colocado no lugar da árvore. Então muita gente achou isso complicado. Em sua defesa, a IU disse o seguinte sobre toda essa história. Olá, aqui é a IU. Embora eu esteja ciente de todas as opiniões controversas sobre a letra que eu escrevi, eu levei mais tempo do que pensava para reunir a coragem necessária para fazer um comunicado oficial. Peço desculpas pelo atraso. Eu realmente peço desculpas a todos que se ofenderam com a letra da minha música. Eu não quis dizer que um menino de 5 anos de idade era sexy. Eu falava sobre caráter ambivalente de Zezé. Foi um erro meu. No entanto, eu sei que usei termos e palavras inapropriadas para descrever a índole de uma criança. É aquela coisa, né? A pessoa veio à frente, a pessoa entendeu o que aconteceu, entendeu as problemáticas e se desculpou. O que você acha? A gente acha que é assim que todo mundo que, infelizmente, discorre em erro tem que fazer. O que vocês acham da postura da IU? Comenta pra gente aqui embaixo. E por último, a gente veio trazer uma treta que movimentou a internet de uma maneira assombrosa nas últimas semanas. Rumores de que Hyunjin do Stray Kids e a Karina do Aespa estariam em um relacionamento. Sim. Gente, como que isso aconteceu? Fourth Gen Boyne Girl Couple, né? Gente, foi uma loucura, né? Foi uma loucura. O Hyunjin foi flagrado com uma foto de fundo de tela que, assim, de longe, meio embaçada, tava aparecendo uma selfie, uma fotinha ali da Karina. E todo mundo na internet já ficou assim, meu Deus do céu, calma aí, o que que tá acontecendo aqui? What? Ele tem uma foto da Karina no fundo de tela. Eles ainda compararam as mensagens que cada um mandava no aplicativo Bubble, né? Que é uma rede social coreana. E eles usavam os mesmos emojis. Então a galera ficou, será? Gente, sim, sempre quando a gente fala de suspeitas de namoro no K-pop, a gente vive de migalhas. Então são sempre essas migalhas e afins. Coube então ao próprio Hyunjin vir dar o seu lado da versão. E como é que ele fez isso? Ele publicou a foto do fundo de tela, a tal polêmica foto que surtiu toda essa loucura na internet, mostrando que não era Karina de fato, e do lado ele colocou a seguinte legenda. Meu coração tremulava enquanto assistia um drama, então aqui está um esboço. Ou seja, a galera se emocionou, né? A galera se emocionou. Era apenas um desenho inspirado num drama. Esse casal iria para o mundo, seria um casal maravilhoso. Sim. Mas o que você acha desse povo? Você acha que eles são muito doidinhos, né? Gente, eles são muito loucos, né? É um negócio... Uma foto meio embaçada de fundo que parece a Karina e já estão namorando. Bom, gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui qual que foi a treta que mais chamou sua atenção nesse vídeo. Vai seguir a gente nas redes sociais, que a gente falou. Não perca as nossas lives lá na roxinha. E é isso, gente. Um beijo. Annyeong!